Ramos passou a ser conhecida por aparecer publicamente sem roupa interior ao lado do Presidente do Brasil durante os festejos do Carnaval do Rio de Janeiro este ano. Na sequência deste escândalo, houve mesmo quem exigisse a demissão de Itamar Franco. Este incidente é também a saída de Liliane Ramos do anonimato. Como de costume, a desgraça de uns é o bem de outros. Liliane, tem consciência de que a sua atual popularidade decorre do facto de, a determinado momento, a Liliane não ter usado cuecas? Alexandra, eu no Brasil já era uma pessoa conhecida como modelo e atriz, já fui capa de várias revistas no Brasil, inclusive revistas masculinas, como a revista Playboy. Então, fiz teatro, já fiz vários espetáculos de teatro, comédias, não só espetáculo em São Paulo, mas viajei o Brasil, com essas peças, né, com teatro, viajei com a companhia de teatro e já fiz alguns filmes, inclusive filmes que foram lançados no mercado exterior. Eu fiz um filme de terror, que era uma coprodução Brasil-Estados Unidos, que ano passado foi lançado em Los Angeles. Eu sou uma das protagonistas, The Ritual of Death, é um filme de terror. Então, quer dizer, já tinha fotografado na Itália, com o melhor fotógrafo da Itália, Angelo Frontoni. Quer dizer, eu sou conhecida no Brasil, como também já fiz trabalhos no exterior. Então, no anonimato, eu nunca estive. Agora, claro, depois desse incidente, houve, vamos dizer assim, as pessoas se despertaram com uma curiosidade maior em torno da minha pessoa. Mas a nível de exterior, digo assim, como Portugal, eu nunca tinha vindo fazer nenhum trabalho em Portugal, nem na Espanha, onde estive semana passada, fotografando para a revista Interview. Na Argentina, eu também não tinha feito trabalho, fotografei para a Playboy Argentina. Despertou, como eu te falei, curiosidade assim, em países em qual eu nunca tinha trabalhado. E realmente, nesse sentido, abriu portas para um novo trabalho. Agora, eu acho também que foi um preço muito duro que eu paguei, entendeu? Porque eu acho que a imprensa foi um pouco cruel comigo, entendeu? Quiseram me usar um pouco, como se diz no meu país, de bode expiatório. Porque uma situação que foi um incidente, quando eu falo incidente, porque não foi nada intencional. Eu estava na escola, estava desfilando. Sim, mas quer dizer, se foi uma utilização da imprensa, se foi uma utilização cruel, como é que explica o facto de ter jornalistas em sua casa? Eles não arrombaram a porta, pois não? Não, como é que não arrombaram, mas quase arrombaram minha porta. Mas você tinha podia não ter deixado não, entrar. Mas não. Eu estava numa situação muito conflituosa, sabe por quê? Eu moro num prédio, num lugar que não moro só eu. Eu tenho vizinhos, tenho outras pessoas que moram no edifício. Quando tinha 30 jornalistas que entraram no meu prédio, estava no hall do meu apartamento, eles estavam no corredor, inclusive tocando a campainha de outros apartamentos, de outras pessoas, incomodando meus vizinhos. O meu síndico me interfonou, disse: Lilian, você tem que tomar alguma atitude, você tem que receber a imprensa. A atitude podia ser não receber a imprensa. É, ele falou, mas você tem que receber, senão eles não vão embora. Eles estavam tomando de conta o prédio. Acha que eles não iam embora? Não, não iam, porque eles estavam ali desde 8 horas da manhã. Quando eu recebi a imprensa, já era 3h30 da tarde. Chamasse a polícia, chamasse o seu agente, alguém que... Mas olha aí, ô Alexandre, naquele momento, eu não estava sabendo que tinha sido feita aquela foto, sem cuequinhas, entendeu? Eu não estava sabendo o que estava acontecendo. Veja bem, eu estava dentro da minha casa, eu tinha conhecido no dia anterior o presidente da República, realmente fui cortejada pelo presidente, foi uma pessoa muito gentil comigo, me tratou super bem, entendeu? Acho que houve realmente, vamos dizer, essa simpatia mútua. Até aí, era uma artista conhecida no Brasil, solteira, entendeu? Que na minha cabeça não tinha que dar satisfação a ninguém se eu estava sendo cortejada pelo presidente ou não. E vice-versa, mas quando foi cortejada, solteiro, supostamente, porque penso eu que isso não está provado na medida em que não se viu imagem nenhuma, nem se certificaram, ninguém se certificou, penso eu, de que era realmente o presidente que falava consigo. As imagens que nos chegaram era de uma postura sua, um bocadinho coqueta, ou seja, a receber um telefonema do suposto presidente. Pois é, a imagem, infelizmente, que passaram, não foi a imagem realmente como as coisas aconteceram. Quer dizer, se você sabe muito bem disso, que eu faço televisão, você também, você faz uma série de imagens, você edita como você quer. Você manda, se você pega uma reportagem, que foi feita várias cenas, entendeu? E você corta e joga assim no ar, e você coloca o texto que você quiser, uma repórter falando, você pode mudar o sentido, sim, senhora. Pode, mas... É bem diferente, porque não é uma coisa ao vivo. O teu programa aqui é ao vivo, eu estou falando para a câmera, estou falando com você. Se ele vai ao vivo da maneira que foi gravado, não tem como mudar aquilo que eu estou dizendo. E já assim, não, você sabe que pode ter uma manipulação, sim. Da maneira como foi jogada, agora, claro, eu achei que eu fui ingênua, embora sendo uma artista, na hora, no momento, acho que eu estava muito... Eu agi muito pela emoção e não fui racional no momento que eu recebi a imprensa na minha casa. Que eles estavam batendo na minha porta, tocando a campainha, e eu abri a porta.
Agora, eu não tenho bola de cristal para pessoas dizerem que eu chamei a imprensa na minha casa. Primeiro, tenho testemunho no meu prédio. Como é que é uma pessoa receber um telefonema? Imagino, já suponho que tenha tido outros namorados e que tenha falado com eles por telefone. Sim. Se normalmente são conversas íntimas, que a pessoa, sim, à partida, claro, não quer que ninguém ouça. Com você, que é a conversa Portanto, íntima. Como é que você se permitiu falar e deixar que tivessem os repórteres todos? Não, deixa eu te falar. Eu já estava com a imprensa na minha casa. Naquele momento, eles ficaram aproximadamente 2 horas na minha casa. Tinha ao todo, assim, entre repórteres, jornalistas, cinegrafistas, de 20 a 30 pessoas na minha sala. E o telefone não parava de tocar. Era repórter, amigos, tal. Ai, porque tinha passado a filmagem na televisão. Eu ao lado do presidente, ai, vi você com o presidente, as pessoas ligando. E eu estava atendendo normalmente o telefone, porque eu não vi, que eu achei que o fato de eu estar na minha casa com a imprensa, que não era empecilho para me atender o telefone, podia ser alguma coisa importante. Entre aquelas ligações, eu jamais pensei que o presidente fosse me ligar. Embora ele tenha pedido meu telefone, embora ele tivesse pedido o meu telefone, tenha me dado o telefone dele de Brasília, e falou, antes de eu viajar, eu telefono para você. Mas eu achei que tinha sido até assim, questão, o presidente é uma pessoa muito educada, falou aquilo até por gentileza, por educação. Então, quer dizer, você acha que é possível as pessoas imaginarem uma situação que é 20 ou 30 repórteres à sua porta, à espera de quê? Estavam à espera não, de quê? Os repórteres que acontecesse minha... qualquer coisa, não é? Não, os repórteres foram e na minha casa. E você permitiu que essa coisa que aconteceu... Repare, estou só a relatar aquilo que me foi dado de saber da depois situação. Você permitiu que essa situação se prolongasse. E agora podemos continuar a falar tanto do que se passou no sambódromo, como o que se passou em sua casa, como o que se passou no resto da sua vida. Podemos falar de variedíssimas coisas. Mas realmente o que é certo é que... você continua, portanto, aceita esta entrevista, por exemplo, aqui hoje e uma turnê que está a fazer em vários países da Europa e que têm como base, como impulso, primeiro, uma coisa que no fundo foi um escândalo político. Então, portanto, como é que você lida um com essa político. Situação? Tentaram fazer um escândalo político com a intenção de pedir um impeachment do presidente, que é uma coisa absurda, que o presidente é uma pessoa honesta e é um homem solteiro e estava no lugar público. Eu acho que em nenhum momento ele feriu o decoro parlamentar. Mas acha que... Eu acho que tem coisas no Brasil que aconteceu foi que quiseram usar isso politicamente, entendeu? Porque o Brasil é um país cheio de problemas, onde existe uma corrupção muito grande, onde existem milhões e milhões de dólares que foram roubados, entende? Então é um país onde existe miséria, fome, pobreza. Então tem coisas muito importantes para se preocupar, a não ser com a paquera de um presidente da República, o fato de eu estar sem cuequinhas. Então explica uma coisa, no carnaval, eu nunca fui ao carnaval. O carnaval no Rio, mas é imagine... uma hipocrisia no Rio de Janeiro, sabe? Sim, mas imagino que está imenso calor, que as pessoas estão... Quer dizer, 90% tem das pessoas que desfilam mais, nuas na avenida. Mais sem roupa do que com roupa, não é? Então como é que, não, na sua pessoas, opinião... Você está mal informada. Inclusive, já teve muita não, gente que de... desfilou já sem com a genitália roupa. No... Sim, mas foi o que carnaval. Eu acabei de dizer. Se calhar não já percebeu, falei muito depressa. Mas as imagens que me chegam cá, as pessoas estão... Ou nuas, ou praticamente nuas, ou semi-nuas, ou a querer estar nuas, mas não completamente nuas. Mas então como é que vê? Uma coisa que aparentemente é tão natural e tão comum acontecer nos carnavais do Rio e da Bahia, enfim. Como é que você acha que isto extrapolou desta maneira? Que de repente se torna internacionalmente conhecida através disso e por isso? Então, o que eu quero te dizer é o seguinte. Essa notícia chegou até o âmbito internacional porque era de interesse, não digo só da imprensa, mas... do Brasil, de alguns políticos, através dessa situação, desse fato, entendeu? Pressionar o presidente de alguma maneira. Se as pessoas não estão satisfeitas, vamos dizer, no caso, com o governo do presidente, que é um governo de transição, ele está fazendo o melhor que ele pode, entendeu? Mas o presidente é uma pessoa honesta, entendeu? É uma pessoa que tem popularidade, o povo gosta do presidente. Até se ele tivesse que se demitir por causa disto tudo, como é que ele ia se sentir? É um absurdo, claro que eu me sentiria bastante mal, porque em nenhum momento eu tive a intenção de ter acontecido tudo o que aconteceu. Realmente foi incidente, como eu disse, entendeu? Eu estava tudo bem, estava sem cuequinhas, porque eu estava com a fantasia que estava me machucando, todo de metal, inclusive me machucou no braço, aqui nos seios, nos peitos, aqui também onde estavam as cuequinhas, me machucou. Aquilo estava me incomodando, eu tirei aquela fantasia e vesti uma camiseta, como faço todos os anos. Eu desfilo no carnaval há 6 anos de destaque. E sempre faço isso. Mas até aí eu tinha convite para ir num camarote, que eu estava junto com a minha irmã, e dali eu ia ficar um pouco, beber uma água e ir embora para minha casa. Dali fui convidada eu ao camarote do presidente. Pois. Então, chegando lá, ia só cumprimentá-lo. Eu não sabia que ia ficar no camarote. O presidente pediu para me ficar do lado dele. E eu fiquei numa situação... Fiquei surpresa pelo fato de estar sendo cortejada pelo presidente, mas, ao mesmo tempo, fiquei numa situação difícil. Dizer, não vou ficar, presidente. Uhum. Sendo que eu estava gostando da companhia dele, estava gostando de ser cortejada por ele, ele me pediu para ficar e eu quis ficar.
Entendeu? Mas já, aí a minha tem consciência, com certeza que já leu ainda muito mais coisas do que eu, porque vivo lá, que a comunicação social tem outras versões dos acontecimentos. Portanto, dizem, por exemplo, que foi a Liliane que pediu para ir lá conhecer o Presidente, o que aparentemente é uma coisa normal. Agora, visto que o Presidente não é uma pessoa, não é um cidadão tão normal como, enfim, uma pessoa que nós queremos conhecer, mas que ele não é comum, como é que na sua maneira de ser e de encarar as coisas e o seu corpo e a sua maneira de viver, como é que isto funcionou na sua cabeça? Quer dizer, ter consciência de que estava sem roupa e que é o camarote presidencial e que poderia, eventualmente, com tantos fotógrafos como é evidente, que poderia acontecer aquilo que acabou por acontecer. Isso nunca lhe passou pela cabeça? Não, naquele momento ali que eu te falei, Alexandre, eu fui ali e achei que é só cumprimentar o presidente. Veja bem, a gente estava no mesmo plano, estávamos no camarote. Eu com a camiseta no meio da perna, só quem sabia que estava sem cuequinhas era eu. Não tinha como o presidente perceber, eu estava em pé o tempo todo, entendeu? Se eu estivesse sentada, entendeu? Fosse cruzar a perna, alguma coisa, mas eu estava em pé o tempo todo. Quer dizer, não tinha como o presidente perceber que eu estava sem cuequinha. A não ser que eu dissesse, presidente, eu estou sem cuequinha, mas isso... Eu não falei para ele nem para ninguém, era uma coisa íntima minha. Você levantou os braços para sambar por quê? Então, no momento que eu estava ali, entendeu, envolvida com o samba e com a conversa do presidente, que eu comecei a sambar, por um momento eu esqueci que eu estava sem cuequinha. Isso é normal, quando você passa por uma emoção muito forte, você às vezes até esquece das coisas. Por um momento eu me empolguei, e também porque eu adoro carnaval, adoro samba, sambo bem, modéstia à parte. E na hora que a escola estava passando, o presidente bailando pegou assim, entendeu? Acabei sambando também. Mas foi por um segundo. E de repente, naquele momento, um fotógrafo pegou, tinha de 60 a 80 fotógrafos, só teve um fotógrafo que fez essa foto, que viu, que se posicionou a posição que ele estava. Quando você viu essa fotografia, deu esse ângulo de baixo para cima. Quando você viu essa fotografia, o que que sentiu? Pois é, eu só fiquei sabendo dessa fotografia no dia seguinte, por isso que eu atendi a imprensa na minha casa. Quando eles foram, estavam infusivamente querendo falar comigo na minha casa, eu tive que recebê-los, porque eu tirei, pô, eles queriam saber da foto, como é que foi. Quer dizer, não foi nenhum lance, eles foram para minha casa para saber daquela foto, porque eu estava sem cuequinhas, aquelas perguntas todas, porque eu não estava sabendo da foto. Quando eu vi, eu fiquei horrorizada. Peguei a foto assim para rasgar. E o rapaz do Globo, porque o único jornal que fez foi o fotógrafo, quer dizer, eu te falei, tinha 60 fotógrafos, só um fotógrafo fez a foto e vendeu para outros jornais no Brasil, vendeu para o mundo todo, entendeu? E só tinha essa foto e eu rasguei, o rapaz falou, não adianta você rasgar, que a gente tem cópias, e isso aí já está sendo vendido e distribuído para o mundo todo. Então isso fez o quê? Isso ficou o quê? Eu fiquei revoltada, fiquei barbarizada com a situação, eles ficavam me perguntando, aquela confusão de fotógrafos, de gente falando, e o telefone não parava de tocar. Numa dessas ligações era o presidente, quer dizer, eu estava bombardeada por uma série de coisas. Naquele momento que o presidente me telefonou, porque eu não tenho bola de cristal. Eu não sabia que ele ia me ligar. Olha, eu agora não posso falar porque tenho aqui a minha frente. Pois é, ainda, no momento não passou pela minha cabeça. Eu estava aquele negócio, eu devia ter dito, realmente eu confesso que eu errei nesse momento, entendeu? Errar é humano. Poderia ter dito, presidente, eu não posso falar com o senhor porque tem um monte de repórter na minha casa, não me sinto à vontade para conversar. Mas eu fiquei sem graça naquela situação, eu não sabia se eu falava isso, entendeu? Se eu desligava o telefone, se falava, não posso falar agora. Mas é uma imagem sua a fazer assim... Ah, mas essa imagem aí... É montagem? É montagem, sim. Muito antes, estava muito barulho na minha casa, o telefone tocando, barulho. E eu sempre, por várias vezes, eu pedi silêncio. Pessoal, dá para falar mais baixo? E não há uma que diz, é ele? Não, como é que eu vou saber que é ele? Não, depois de atender, diz assim, cheia ele, é ele. Não, não há uma imagem assim? Como é que eu vou adivinhar que a pessoa vai ligar para mim? Alexandre, não, aquela não, imagem... Não, depois de atender, assim, atender, não, não, aquela imagem foi antes do telefone. Foi montagem. Foi então, explica uma coisa. Se, pelo que eu estou a perceber, portanto, a Lilian sente-se revoltada porque, fazendo o quadro da situação, resumindo o que eu me estava a dizer... Usada. Na realidade, eu fui usada. Acho que foi usada. Então, uma coisa que revoltou, que acha que ficou barbarizada... É um termo seu. Como é que não teve vontade de parar com tudo? Parar com tudo. Não vir aqui, não ir à Itália, não ir à Espanha, não comentar o facto. E eu fiquei... Abafar. Fiquei por 3 semanas sem falar com ninguém da imprensa, me isolei. Só que aí as pessoas ficam cada vez mais especulando, inventando coisas ao teu respeito. E eu acho que tem que chegar uma hora que eu tenho que viver minha vida normal, tenho que me apresentar em público e falar, olha, não é aquilo. Entendeu? Não é bem assim a história, eu tenho que contar a minha versão. Sim. Eu estudei até o 3º ano de jornalismo e eu sei que todo jornalismo ético tem 2 versões. Entende? Mesmo um criminoso, quando comete um crime que mata, ele tem a versão dele. Sendo que eu não cometi nenhum crime e quiseram me execrar em praça pública. Eu não posso admitir e passar por isso assim batido. Entendeu? Sim. Então, quer dizer, as pessoas quiseram... Mas Aline, não se sente mais uma vez utilizada quando lhe fazem estes convites? Acha que a convidam para vir?
a Portugal para ir à Itália para pousar na Playboy, não sei se é espanhola, acho que é espanhola. Não, na Espanha pousei. Não, na Argentina, na Playboy, e foi na interview na Espanha. Espanhola. Não se sente mais uma vez utilizado, ou seja, não se sente que as pessoas estão, o que estão a procurar em si é precisamente a sua imagem como protagonista de um determinado escândalo e não pelo seu talento ou pela sua beleza, ou não só pelo seu talento e pela sua beleza, mas também porque você foi protagonista de um determinado escândalo e você ao aceitar, porque lhe pagam e porque se calhar sabe bem ganhar dinheiro, não sei quanto é que lhe pagaram, mas estas coisas são pagas, são negócios, são contratos. Nem tudo é pago, normalmente reportagens, entrevistas não é. Entendeu? Esse tipo de entrevista normalmente é, você é pago se você vai fazer uma foto com a revista que vai para as bancas. Mas normalmente programa de televisão, assim, alguma entrevista normalmente não é pago, depende. Às vezes você fecha um pacote também. Sim. Eu acho que é importante eu vir e as pessoas me conhecerem do outro lado. É uma maneira de eu reverter esse quadro, entendeu? Não posso deixar que as pessoas fiquem com a imagem negativa minha, que não é, que não corresponde à realidade. E através disso vou ter um espaço também de me mostrar, entendeu? Mostrar o meu outro lado. Mostrar um pouco do meu talento, tentar mostrar um pouco do meu talento, entendeu? Um pouco da minha pessoa. Eu acho que você, na vida, você tem que saber aproveitar também essa oportunidade. Não posso deixar as pessoas só me massacrarem, me usarem e eu, sabe, num determinado momento, também não saber fazer disso, dar uma volta por cima, entendeu? Porque eu acho, entendeu, que você tem que aproveitar também esses momentos e mostrar o teu lado, a tua versão. Não pode passar batido, entendeu? De maneira alguma, porque aí é a mesma coisa de eu estar assumindo um erro, uma coisa que não foi intencional, que eu não quis que acontecesse, não foi uma coisa premeditada. Eu, em nenhum momento, quis usar isso em benefício de alguma coisa, de uma maneira alguma. Porque eu sou uma mulher, mas tá, no fundo, está a querer dizer que está a tirar proveito do bom que esta situação lhe pode trazer a si. Ou seja, você está a beneficiar com. Quer dizer, aquele ditado que há males que vêm por bem, não é? Quer dizer, acho que isto começou com mal e trouxe-lhe bem a si. E ao Itamar Franco. Não, acredito que ele, pelo que eu saiba, ele não foi, em nenhum momento o pessoal quis, como eu te falei, né, entrar no processo de impeachment, mas não existe motivo para isso. Quer dizer, as pessoas no começo tentaram, na realidade, me colocar um pouco, entendeu, através da minha pessoa, que também me utilizar como instrumento para atingir o presidente. Só que ele não se sentiu atingido, as maneiras, sempre, todas as vezes que ele se referiu sobre a minha pessoa na imprensa, foi sempre com muito carinho, com muito respeito, que realmente mostrou que é realmente o cavalheiro, o bom caráter que ele é. Ele continua levando a vida dele, como eu estou continuando levando a minha. Quem sabe até, eu espero até passar esse caso todo, quando ele sair da presidência, a gente possa se conhecer melhor. Até mesmo para tirar essa imagem, porque eu conversei com ele algumas vezes por telefone, e ele mesmo sabe, entendeu? Palavras da boca dele, que falou, não, Lília, quando eu falei que foi um incidente, aquilo que aconteceu, ele falou, acredito em você. Entendeu? Então, acho que isso para mim é o que importa. Se ele falou isso para mim, quer dizer, ele sabe que, de uma certa maneira, quer dizer, eu fui envolvida pela situação. Quer dizer, por um incidente que foi causado. Não foi uma coisa, entendeu? Ah, premeditada, eu vou fazer isso. De maneira alguma, foi o que aconteceu. Talvez eu não soube, vamos dizer, administrar bem esse fato, entendeu? Eu fui ingênua em alguns momentos. Depois me afastei totalmente, entendeu? Fugi da imprensa, não falei mais com ninguém. Ficaram aquelas especulações. E tem um momento que você tem que aparecer e dizer, olha, não é bem assim. Entendeu? Que você tem que dar a tua versão e é isso que eu estou fazendo. Eu acho que eu sou uma mulher bastante inteligente para jamais querer usar de um fato desse, de conhecer o presidente, para querer me promover em cima de. Jamais faria isso, entendeu? Fui envolvida por uma situação, as pessoas me procuraram e aconteceu, sucedeu aquela série de coisas, quer dizer, em cima desse fato, se desenrolou uma série de outras coisas, que eu talvez não soube por um momento, por ingenuidade, como eu te falei, por não saber administrar. Não soube como fazer, entendeu? No lance do telefonema, você falou, devia ter dito, presidente, não posso falar que a imprensa está aqui. Foi uma coisa que na hora não veio na minha cabeça, não sabia como fazer. E aí foram se sucedendo outras coisas. E agora eu acho, entendeu, que isso é o momento de eu aparecer e dizer, olha, foi assim, se eu errei em tal momento, entendeu? Errei por imaturidade, por uma emoção, entendeu? Porque na hora eu não soube refletir, fui pressionada, porque tinha muita gente na minha casa. E você sabe mas agora disso, aqui, você sem, conta 30... Liliane, sem pressão nenhuma, e está a ter a oportunidade de contar a sua versão, como é que você comenta, por exemplo, uma afirmação feita por uma atriz brasileira que aqui em Portugal é subajamente conhecida, que é a Betty Faria, em que ela faz afirmações contra si e uma delas diz que isto não passou de uma armadilha de uma prostituta reles. Como é que você... Quer dizer, se você dentro do Brasil tinha...
quer dizer, começámos o programa assim, não é? Admitiu que tinha um determinado mercado e deu-nos a conhecer ao público português que era conhecida como atriz e como modelo fotográfico. Como é que uma atriz também, portanto, uma colega de profissão, faz uma afirmação destas em relação a si? Que comentários é que você tem a fazer a isso? O que eu tenho a fazer, porque a Beth Faria, admiro ela como atriz, mas eu acho que ela não me conhece pessoalmente, não conhece a minha pessoa, meu caráter, para ela poder fazer qualquer tipo de afirmação. Eu acho que quem pode falar da minha pessoa, se eu sou um bom caráter, que eu sou, deixo de ser, são pessoas amigas minhas, atores com quais eu já trabalhei, como o Jesse Valadão, que a gente fez quase um ano de temporada no Teatro Hilton, em São Paulo, com a comédia, somente às quartas-feiras. O Jesse Valadão, não sei se é conhecido aqui em Portugal, ele já fez algumas novelas na Globo, fez muito cinema e teatro. O Jesse foi uma pessoa que falou super bem de mim. Um outro grande ator, o Juca de Oliveira, escreveu um texto na Folha de São Paulo, que é um jornal muito importante de São Paulo, falando bem de mim. Que eu sou uma modelo muito conhecida no Brasil e como atriz sou modesta, porque sou uma pessoa que estou começando a carreira no teatro, no cinema, nunca fiz novela. Talvez não tenha mais projeção internacional, porque nunca fiz nenhuma novela. Olha, como gravar... é que você gravou, então, é o que gravou programas, alguns programas do Jô Soares e inclusive agora a propósito, mais uma vez. Eu já tinha gravado o programa do Jô. Fez uma entrevista com ele. Como é que correu essa entrevista? Então, essa entrevista foi muito bem aceita pelo público. As pessoas, como eu te falei, eu coloquei a minha versão. As pessoas, inclusive, chegou a um determinado momento da entrevista, eu fui, inclusive, aplaudida pelo público, pelas pessoas que estavam assistindo ali na gravação. Então, o Jô é uma pessoa que me conhece de muitos anos, então ele sabe que eu sou profissional, já trabalhei no programa dele, fui atriz do programa dele na Globo, humorístico, já tinha sido entrevistado por esse programa Jô Soares 11:30 também, já tinha sido entrevistado há uns 3 anos atrás, ele me entrevistou novamente. Então, é uma pessoa que ele me conhece, ele foi uma pessoa que eu acho que ele foi muito feliz, ele foi uma pessoa muito ética na entrevista dele. Talvez até pelo fato de me conhecer, saber realmente quem sou eu. Então, essas pessoas, a opinião dessas pessoas é que importam para mim. Pessoas do nível do Jô Soares, do grande ator como é o Juca de Oliveira, do Jesse Valadão, pessoas que eu já trabalhei que me conhecem. A Beth Faria não me conhece, quer dizer, como é que você vai emitir a opinião de uma pessoa sem você conhecer? Só porque os outros estão falando, você vai na onda. Até mesmo porque as pessoas nesse momento são oportunistas e querem aparecer em cima das outras pessoas. Como eu sou nesse momento, eu sou assunto no Brasil, sempre aparece uma pessoa dizendo que me conhece ou que me conheceu ou para emitir alguma coisa. Emitir alguma opinião sobre a minha pessoa, sim, me conhecer. Mas, Olivia, há pessoas que são suas amigas. Há uma senhora que é Dorcas de Oliveira, que é sua madrinha. Que se diz minha madrinha, não é minha madrinha. Que se diz sua madrinha. Não, não é minha madrinha. Uma série de complôs. Na segunda parte, vamos continuar a falar de si. Ok? Ok. Temos mesmo que parar agora um bocadinho para...